Todo mundo curte comemorar o seu aniversário. A Sicredi Centro-Leste também. Promoção aniversário premiado Sicredi Centro-Leste 35 anos. Quanto mais usar os produtos da sua cooperativa, mais chances tem de ganhar. São diversos prêmios instantâneos, mais o sorteio de um carro e duas motos zero quilômetro. Promoção válida para associados da Sicredi Centro-Leste. Consulte regulamento na sua unidade de atendimento e participe. Certificado de autorização 06/0025/2016. Sicredi, gente que coopera, cresce. Bombeiros voluntários de Tapes controlaram as chamas que atingiram um engenho na rua Nelson Martins, no bairro Coab. Segundo informações, o fogo teria começado com a explosão de uma turbina de um dos equipamentos do engenho. Ao menos duas pessoas ficaram feridas e foram encaminhadas ao Hospital Nossa Senhora do Carmo para atendimento. Os bombeiros se deslocaram rapidamente ao local, que contribuiu para a rápida extinção do fogo, que era intenso. A Brigada Militar também atendeu a ocorrência.